Todos os homens sonham, mas não da mesma maneira. Aqueles que sonham de noite, nos recantos poeirentos das suas mentes, acordam para descobrir que era tudo vão. Mas os que sonham de dia são homens perigosos, pois podem realizar os seus sonhos de olhos abertos para os tornar possíveis. Foi o que eu fiz. Mãos à obra. Estás a divertir-te, amigo? Ah, sim, és um comediante. Saudação calorosa. Estão desarmados. As minhas desculpas. Sabem, todo o cuidado é pouco. Tu deves ser o Talbot. Senhor Sullivan e Senhor Drake. Isso mesmo. Trouxeram-no? Vamos ver o dinheiro primeiro. Cutter. Está aí tudo. Agora mostra-me. Preciso de autenticá-lo. Pois claro. Prata. Século XVI, desenho isabelino e a inscrição do lema de Sir Francis Drake. Bem, parece ser genuíno. Claro que é genuíno. Já agora digam-me, como é que vocês conseguiram o anel? Isso interessa. O meu cliente ficará muito satisfeito. Espera um momento. Sally, são falsas. Posso garantir-lhe, Sr. Drake. Uou, tu tens razão. São tão falsas como notas douradas. Mas que raia que vocês andam a tramar? Isso é o que eu devia perguntar-vos. Isto é uma treta. O acordo já se foi. E tu? Podes dizer ao teu cliente que estragaste tudo. Anda, Nate. Vamos mas é embora daqui. Vocês não estão em boa posição para negociar. Agora deem-me o anel, levem a mala e saiam daqui como cavalheiros. Enquanto ainda podem. Faz o que ele te diz, rapaz. És um ladrão. Bem, que ironia. Olha lá. Eu não consigo. Este aqui é meu. Anda cá! Palhaço! Vá lá, não dá para descansar. Ok, amigo, tu estás acabado! Oh!
Anda lá, vamos embora. O que é isto? Então, grandão. Apanhei-te. Ok, vá, acerta-lhe. Má ideia, velho. Porra! Apanha-no! Ei, tornaste-me a bebida! Epá, acaba lá com isso! Filho da... À vontade. Abatam-no. Isso é tudo o que tens? Pensa o que estás a fazer. Venha. Meu, saiu fora de controle um instante. Sim, obrigado. Está tudo. Essa foi feia. Anda lá. Dá-me só um segundo, amigo. Já vou ter contigo. Ok, preparado para mais. Sou o meu orgulho. Vão precisar de um desentupidor. Anda lá. Vamos, Nate. Anda. Temos que ir pelas traseiras. Parem-nos! Apanhei o velhote. Estás pronto, miúdo? Sim. Vamos. Ups. Porra. Ah, raios me partam. Anda cá. O típico americano só conversa. Ei. Já levou que chegue. Não é, amigo? Não. Fica quieto. Olá, Vítor. Kate? Vejo que continuas a vaguear pelas sarjetas com o teu protegido. É pouco dignificante para um homem da tua idade. Devia saber que estavas por trás disto. Ah, ten cuidado. Não quero que derretas. O mesmo arrogante de sempre. Tão destemido. Do que é que tu realmente traz medo? Nem de balas, nem de sangue, nem de ossos partidos. Não. Isto é um prazer para ti, não é?
enganar a morte. Ou não? Não. Senhor Sullivan, eu não vou magoar o seu querido rapaz. Eu apenas quero o que é meu. Devolve-me isso. Caramba! Oh, não. Oh, Deus. Não! Seu idiota! Não tem nada que agradecer, Sua Majestade. Marlowe, temos de nos pôr a andar daqui. Ah, vá lá. Era um par de parvalhões. Quê? Muito bem. Cá vamos nós. Ah. Aqui não. Não, também não é isso. Não, também não é isso. Aqui não. Talvez lá em cima. Tem de estar num destes mostruários. El museo cierra em 15 minutos. Espera, aqui está.
¡Te agarré, ratita callejera! ¡Suéltame! Su clase de gente no es bienvenida aquí. ¡Quédate afuera! ¡Pendejo! Last I help. Oye, cuadro, quítate de aquí. No puedo perder. Ah, lá está ele. Plátano verde para toda la vecindad. Ey, eso es para los patacones, ¿no? Até vai a calhar. Vete de aquí, limonero. Ey, también ya estaba podre. ¿Qué está mirando, chico? ¿Dónde es que él se metió? Onde é que ele vai? Tenho guanábana, tenho guaiaba, tenho de todo. Quando leíste isso? O que é que ele está a fazer? Parece que ele vai lá para cima. O que está a fazer lá dentro? Preciso de ver melhor. Ei, não quero apressar-te, amigo, mas podes despachar-te. É que tenho uma senhora à espera. E sabes como é. Aquí lo tiene. Ajá. Es lo mismo. Gracias. Adiós, amigo. Ok. Tengo de conseguir la carteira. ¡Porra! No puedo ir por allí. Thank you.
Vai passar por aquele edifício. Aposto que consigo vê-lo do telhado. Quem é a tua amiga? Não quero perdê-lo. Raios, não quero ir ali abaixo. Eu tenho de conseguir aquela carteira. Mesmo ali no bolso dele, é a minha oportunidade. Parece que já anda para o mar. Parece que temos algum tempo livre. Eu tenho uma ideia. Desaparecemos durante umas horas. Me viejo. Vamos tentar outra vez? Larga-me! Ah, tal como eu pensava. Agora não tentes fugir. Estás muito longe de casa, miúdo. Não me chames isso. Os teus pais devem estar preocupados contigo. Já, não me parece. Ok, um tema sensível. Foi muito bem sacado há pouco. Tem jeito. Não faço ideia do que estás a falar, velhote. Ei, não me chames isso, ok? Mas a tua técnica não é grande coisa. Denuncias todos os teus movimentos. És louco. Ah, sim? Andas a seguir-me por toda a cidade. Devias pensar que eu era uma vítima fácil. Mas escolheste o tipo errado, amigo. O quê? A minha carteira. Bem, então vamos chamar a polícia? Força! Talvez queiram saber porque é que um turista de meia-idade anda a seguir miúdos pelas ruas. És um rapazinho muito esperto, não és? Sei muito bem como cuidar de mim. E sabes, tenho a certeza que gostas tanto da polícia quanto eu. Bem visto. Miúdo. A carteira. Tinha de tentar. Pois claro. Denuncio todos os meus movimentos, hã? Muito bem. O museu está fechado. Yeah.
está ali. Foi por pouco. Ok. Esparta, miúdo. Bem, Vitor, vê só quem ele é. O pirralho ramaloso que fugiu com a tua carteira. Vá lá, rapaz, não vais escapar desta. Devolva isso. Agora, o anel. Que anel? Quem pensas tu que és, rapaz? Não és mais que um pedinte nojento e inútil. Não és digno de tocar nestes objetos. Mas que raio estás a fazer? Ele é só uma criança. Parem-no! Parem o rapaz! Caraças! Ele tem o anel! Acabou! Rapaz! Caraças! Ele tem o anel! Arrombem a porta! Meu Deus! Ele vai para o telhado! Apanha! Está trancado! Parti! Larga-me! Oh, merda! Ah, bolas! Mas quem são estes tipos? Anda cá, seu sacana! Agora disparam contra mim. Fugiu para aqui. Lá. Sai daqui, meu! Vou passar. Queres aqui? Peço desculpa. Seu pirralho!
Yeah.